foi o seu episódio com o Guerreiro mais marcante? Que você lembra mais, assim, a briga, que você falou alguma coisa? Porque a galera gosta de saber isso dos bastidores. Porque a gente vê as imagens na TV, sim, mas não vê o que vocês ficam se falando. Não, mas qual foi a mais engraçada? Não teve. De discussão com o Guerreiro, nunca teve. Obrigado. Teve mais é de tipo de... dessas confusões de jogo. Ele dá uma pancada em mim, eu ia, dava nele, dava uma chegada nele. Ia. Mas a gente tinha muito que eu falava, que era o quê? Não vai fazer gol. Você não vai fazer gol, não adianta. Você pode... onde você for, você não vai fazer gol. E o duro que... pô, ele ficou no... ficou quantos anos no Flamengo? Ficou o quê? O Guerreiro 3, 4 anos? Uns 4 anos no Flamengo. Ele nunca fez gol no Vasco. Pelo menos quando eu tava lá, nunca... mesmo que eu saindo, ele ficou mais um ano e também não fez. O Guerreiro nunca fez gol em você? No Vasco, ó. No Vasco, né? Não, mas é, eu acho que no Vasco quando ele estava. Eu acho que o Guerreiro já deve ter feito gol no Vasco. Não fez. Nenhum? Ele controla, ele sabe. Quando eu falo assim, ó. Eu já notava que a gente olha.